like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. A moto foi abastecida. Só que falta calibrar o pneu. Bora dar de calibrador. Thank you.
parar aqui que é mais seguro. Vou botar a capa de chuva. Isso vai me atrasar um pouco, mas é bem aqui. Pronto, botei a capa. Vou rolar minha água aqui. Se chover, eu fecho. Opa! Com capa é mais difícil de subir por causa da elasticidade. Até agora andei 52 km. Eu tô 10 para 7. São 7h51. 10 para 8.